Pô, não é Ezequiel, com a 10? Segundo meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Prepara uma mesa perante bem na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo do cálice. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por todos os dias. Amém. É um motivo de muita alegria, irmão. Estar aqui, vou contar um testemunho. Aproximadamente, dia 20, agora faria 3 meses que Deus mandou eu pedir demissão do meu trabalho, na qual eu estava assim, numa posição humilhante, né? E ele depois isso me fez enxergar. No início do ano eu tinha sido mandado embora do trabalho que eu estava bem, né? E fiquei envergonhado nesse trabalho. O que ocorre? Né? E buscando Deus nesses 3 meses, a luz foi cortada. Agradeço aqui a igreja, a irmã Selena, o Romé, o pastor, né, que me deu um apoio, um prato de comida, não permitiu faltar. Teve um Deus usou um irmão também, que mandou uma provisão. E o que ocorre? Quando foi hoje, eu vim de uma reunião onde foi colocada numa mesa, assim, pessoas que não eram muito satisfeitas comigo, né, e de onde eu tinha sido mandado embora. O dono do negócio me contratou, entendeu? E graças a Deus, eu vi Deus me honrando. E a partir de amanhã eu começo a trabalhar. Obediente a Deus. Pessoal, vou falar, não foi fácil. Teve momentos que eu chorei em casa. Tenho filhos, né? Tenho que dar assistência, sem dar assistência aos meus filhos. Porque eu podia, fui tentar trabalhar com venda, mas Deus não permitiu que eu seguir. Não era vontade dele. Nesses 3 meses, praticamente, ele me moldou de uma forma que não me moldou em anos. Entende? Porque está escrito, meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Né? E ele não deixa faltar, pessoal. Se ele mandar você renunciar a algo, renuncie. Ele dá toda a provisão, ele dá todo o suporte. Amém? Vamos dar uma salva de palmas, Senhor Deus. Bom, maravilha, né? Seja espiritual, seja a necessidade que for, ela é suprida pelo nosso Senhor Jesus Cristo, irmão. Nós só não podemos deixar de caminhar para a casa de Deus. Porque quando a eleição de caminhar para a casa de Deus, buscar a Deus, irmão, a gente vai passar a luta, vai passar a dificuldade, cada desobediência. Mas quando você caminha e vem buscar a Deus, irmão, e coloca a tua fé em prática, ele entra com providência. Rafael, joinha. Tá feliz? Porque ele é tá feliz. Ele é fala com a galera aí que vale a pena servir Jesus, então. Vale a pena servir Jesus. Parabéns aí, sucesso aí na Central Piabetá. Um abraço. Aí fala o dia que pode pegar você no trabalho. Ah, eu vou estar tudo aqui, então tá bom, Rafael. Um abraço. Mais uma vez aqui na tua presença, Deus. Por essas ofertas, Pai, que vai ser tirada.